viver na solidão? Pra que viver a vida toda a chorar? O coração sem ter perdão vai machucando, a dor no peito faz angustiar. Pra que viver na solidão? Pra que viver a vida toda a chorar? O coração sem ter perdão vai machucando, a dor no peito faz angustiar. Paz do Senhor, pessoal da TV Evangelizadora. Nesta noite de 5 de fevereiro, nós estamos aqui com o pastor Wilker, do Xote Santo, e vamos conhecer um pouquinho da história dele. Nos conta um pouquinho para a TV Evangelizadora, como foi o momento exato em que Jesus alcançou a tua vida? Na realidade, o momento exato, em primeiro lugar, um abraço a toda a TV Evangelizadora, os internautas, né, do mundo inteiro. Foi algo tremendo, porque foi exatamente no momento quando eu achei que era o fim. Foi que Deus começou. Né? Assim, foi no momento de dificuldade, no momento em que eu não acreditava mais em mim, a sociedade não acreditava mais em mim. Mas aí Deus, pela sua infinita misericórdia e graça, me chamou e graças a Deus eu ouvi a voz de Deus e fui liberto. Estou lutando até Jesus voltar, porque com certeza a vitória já está garantida. Amém, irmão. Nos conta um pouquinho como foi que o ritmo do Xote Santo entrou na vida de vocês e nos conta um pouco da história desse ministério. Na realidade, assim, eu sou nordestino, pela cabeça dá para ver, né, gente? Eu sou do Rio Grande do Norte. Mas aí eu já estava no Goiás há 20 e poucos anos, né? E aí eu tinha perdido todo o sotaque, né, e cantando músicas sertanejas, seculares, né? E aí eu tinha perdido essa essência do Nordeste, do forró, do shot. Aí quando eu me converti, um belo dia, Deus começou a me trazer a memória da minha terra, do Rio Grande do Norte. E aí eu disse, oh Deus, eu quero tanto evangelizar a minha terra. Mas aí Deus falou assim, meu filho, então faça músicas que toque o coração do povo. E aí eu comecei a fazer um shotzinho, né? E aí começou a fluir. Eu comecei a compor algumas coisas falando do sertão. E aí eu fiz algo brincando mesmo. Fiz um CDzinho. Com 2 meses que eu fiz esse CD, já estava até em Miami, já estava na Flórida, no Japão, em tudo quanto é lugar. E assim, foi algo que a gente não planejou realmente. Foi um propósito de Deus. E aí a gente nunca não parou mais, né? Esse é o Deus que nos surpreende, né? É. Então, agora a gente queria que o Senhor, diante desse testemunho tão lindo, né? Um testemunho de transformação, onde a tua vida foi transformada da homossexualidade à vida cristã. Que mensagem o Senhor poderia deixar para a igreja e para as pessoas que ainda precisam ser alcançadas por Jesus? Na realidade, eu espero que esse vídeo chegue no YouTube, viu? Eu quero dizer para você que está me ouvindo, que me assistindo, que ninguém nasce homossexual. Essa é a maior mentira que Satanás tem dito nos dias de hoje. Ninguém nasce homossexual. Eu aprendi a ser homossexual. Desde criança, Satanás, ele dominou a minha mente, a ponto de eu achar que eu era uma mulher. Até que um dia eu conheci o Evangelho. E aí, quando você conhece o Evangelho e se deixa ser tratado por ele, Deus realmente... A Bíblia diz que enquanto Satanás vem roubar, matar e destruir, o Senhor Jesus vem para nos dar vida e vida com abundância. Então você que está me assistindo agora, que está desesperado, seja qual for o seu problema, homossexualismo, droga, prostituição, sei lá o que for, sabe de uma coisa, se você quiser, existe uma porta que eu sempre falo, que Deus não abre. Ele tem poder para abrir, mas ele não abre. É a porta do nosso coração. Essa é só eu e você que pode abrir. Então, se você abrir a porta do seu coração, saiba de uma coisa, o Senhor Jesus, ele pode transformar a tua vida como transformou a minha. De um homossexual, de uma pessoa que não tinha mais esperança, Deus me transformou em um pastor de ovelhas, em um pai de família, em um esposo de uma mulher. E eu estou muito feliz, estou aqui para meter, dar um murro na cara de Satanás e dizer que Satanás é um mentiroso. Que se você quiser, você pode sim comer o melhor de Deus aqui nessa terra, sem precisar pecar, sem precisar desagradar o Senhor.
Amém. E esse é o Deus que faz infinitamente mais. Obrigada, pastor Wilker. Valeu. A tua presença Obrigado. Engrandeceu a nossa igreja. Amém. Amém. Pra que viver na solidão? Pra que viver a vida toda a chorar? O coração sem ter perdão vai machucando, a dor do peito faz angustiar. Pra que viver na solidão? Pra que viver a vida toda a chorar? E o coração sem ter perdão vai machucando, a dor do peito faz angustiar.